Salve galera, hoje o carro aqui, a vítima é uma Dodge e aqui é uma Journey, né? E vou conversar para vocês o seguinte: suspensão estralando. Cara, foi muito trabalhoso, demais. Vou mostrar para vocês lá fora como é que o diagnóstico aí, como que nós descobrimos esse defeito. Confesso para vocês que foi um pouco complicado porque o carro só estralava a suspensão quando fazia muita força. O carro é pesado, então às vezes o que fosse subir numa calçada, descer de uma calçada, chegasse numa esquina freando um pouco de lado, ele dava uma estralada. Se você andasse reto e desse uma balançada no volante bem forte, ele também estralava. E nós reapertamos tudo, quadro de suspensão, amortecedor, balança, manga de eixo, cubo, enfim, fizemos de tudo ali, de reaperto, não tinha nada solto, nada. Veio a hipótese de ser o rolamento de cima do amortecedor, porque ela exerce muita força ali em cima. Aí, para não sair comprando peças, essas peças de Journey é cara e é difícil encontrar, nós tínhamos uma ideia de substituir amortecedores de lado. Tem lado amortecedor? Tem. A barra estabilizadora é presa na parte de trás do amortecedor. A gente só queria fazer o barulho porque dava para fazer o barulho até mesmo no elevador. A gente erguia o carro do chão e estralava. Abaixava o carro no chão e estralava. Então a gente falou, bom, a gente não precisa andar com o carro para fazer o barulho. Era só fazer uma força em cima da suspensão e ele estralava. Nós invertemos o amortecedor de lado para ver se acompanhava o barulho para o outro lado. E não foi. Continuou do lado do motorista. E aí começamos a bater mais firme ali em cima do lado do motorista. E aí, com a mão você conseguia colocar a mão na peça. E quando você abaixava, estralava, subia, estralava. A gente foi devagarinho chegando um próximo. Suspensão muito suja, difícil de diagnosticar o que nós descobrimos. E aí, por muito critério ali, batendo em cima, eu peguei esse defeito e lembrei de um outro carro que aconteceu num linha Ford. Só que o linha Ford era rolamento prensado na manga de eixo. Então o rolamento, não sei se a usinagem da peça foi errada, ou quem prensou ele meio de lado e abriu a peça. Então, dependendo da posição que se virava o carro, ele estralava, era o rolamento estralando na parte externa do rolamento, na manga de eixo. Podia estar apertado tudo que ele dava os estralos. E aí eu lembrei disso, falei, vou ver no cubo, que está muito centralizado ali na manga de eixo. Como esse carro aqui, o cubo, ele é uma peça separada da manga de eixo, ela é parafusada em 4 parafusos, eu fui conferir o aperto dos 4 parafusos. Eu vou mostrar para vocês ali já a direção esterçada, numa posição mais fácil de enxergar. Mas com tudo no lugar, fica impossível você até ver os parafusos. E aí na hora que eu fui colocar a chave, cadê um dos parafusos? Então o cubo preso na manga de eixo são 4 parafusos. E nesse carro aqui estava faltando um. E muita sujeira. E o cara tem esse carro já faz muito tempo. Ele nem sabe se alguém mexeu nesse cubo ou não. A gente não sabe se saiu de fábrica faltando, que não duvido também, que já acontece. Se alguém mexeu, largou sem parafuso, se largaram solto, ele caiu. Mas os outros 3 estavam bem apertados. Só que você sabe como é que o engenheiro fez, né? Se ele fez 4 parafusos para prender, não é 3 que vai segurar. Não são 3 que você vão segurar. Então ele dava uma leve movimentadinha quando exercia uma força na suspensão, ele dava esse estralo. Vou mostrar para vocês ali. Desculpa o barulho da chuva, que está caindo um mundo aqui. A rua nossa aqui virou um rio agora mesmo. Mas vou mostrar para vocês ali embaixo da suspensão o que aconteceu. Vamos lá, deixa eu abrir a porta aqui e vamos lá. Então, aqui na roda do lado do motorista, ó, na frente, vocês vão ver aqui um parafuso, ó. Esse parafuso aqui. Esse parafuso estava faltando. E aí nós conseguimos instalar o parafuso. Para instalar tem que arrancar o moçanética fora, senão ele não entra. E também a gente estava pensando em poder ter um parafuso quebrado lá dentro, não estava. A gente achou também que a rosca estava espanada, não estava. Mas no fim deu tudo certo. Colocamos o parafuso e o defeito parou na hora, resolvido. Bom, turma, então é isso. Espero ter ajudado vocês. Qualquer dúvida que tiver aí, deixe nos comentários. Não se esqueça de comentar no canal. Não deixa de dar like, dislike, se inscrever aí que a gente vai
colocando o vídeo aí o mais rápido possível para a gente estar sempre aprendendo um pouquinho. Beleza? Um abraço, tamo junto, já sabe, né? Fui!